tarde, galera. Beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, tio. Daquele jeito, né, mano? No pique do Goiás. Eu vou dar um rolê aqui agora, rapaziada, que eu vou trocar ideia com vocês. E vocês vêm comigo no motovlog louco da cabeça. Pesado. Acelerando, Mike. O carro da pamonha. Quem tá chegando aí agora, se inscreve no canal. Deixa aquele like no vídeo. Vai inventar o like, rapaziada. Me segue no Instagram, que tá aparecendo aí na tela. Meu Instagram, que eu posto bastante coisa por lá. Beleza? Porque daí você fica ligadão por tudo, né? Errou! Escapou a marcha, viado. Quando escapa a marcha é triste, hein? Rapaziada, eu postei um vídeo aí, ó, da compra do carro, mano. E teve uma galera que não tava gostando. Teve uma galera que falou: o quê? Mas agora vai acabar a XJ. Já era XJ, o Mike vai vender a XJ, o carro foi. Fim da XJ, aí, rapaziada. Já era o Mike, morreu o Mike. Mano, o carro, rapaziada, a gente comprou o carro porque a gente precisa de um carro, entendeu? Bom, tia. Quem me conhece, já viu andando de carro em Londrina antes do golzinho, sabe que o carro é da minha mãe. E, mano, eu vou ficar andando no carro da minha mãe até quando, entendeu? Minha mãe usa o carro pra ir trabalhar. Ela é doméstica e ela tem que levar os filhos, as crianças da patroa dela na escola. Ela usa o carro. Então eu não posso ficar pegando o carro dela. Tirando que, tipo assim, a gente não pode ficar mais à vontade no carro dela, né, mano? E outra, o golzinho também vai me ajudar em muita gravação. Tipo assim, essa XJ, só do tempo que a gente começou o vídeo, quantas pessoas já buzinou pra mim, já me cumprimentou, entendeu? Então, tipo assim, a XJ ela é mais conhecida. Então, dependendo do tipo de vídeo que a gente for fazer, a gente vai de XJ, tio. Moeado, né? Se entrega grandão, entendeu? Aí o golzinho aí, né, mano? Mas eu vou continuar com a XJ. Tá ligado? Meu sonho sempre foi a XJ, tio. Não foi carro. Por isso eu já comprei logo um gol. Se eu quisesse ostentar, eu ia lá fazer um consórcio. Eu já entendo o jeito que funciona o consórcio. Dá pra pegar um lago louco, né, mano? Mas não, o golzinho tá bom. Tá muito bom. Muito bom mesmo. E os cortes, tá com... Ô louco, tiozão. É XJ, tão na veia, rapá. Ixi, o pior é que agora é meio dia, mano. É saidinha de colégio no bagulho. O molecadinho ali pira no bagulho. Já tá, rapaziada? Bagulho louco! The Monster! Dá naquele rolê na Zona Leste! Que rolê pesado, né, tio? Que ninguém entende nada, só escuta a moto berrando e fala: que cara louco! Olha a estraladeira de escape, moleque! A moto tá zica, hein? Motoca tá zica demais. Então, rapaziada, vocês entenderam, então, o golzinho, mano, o golzinho é pra progresso, não é pra atraso. Ele não é pra subir vídeo de XJ. Eu ficando tanto de XJ aí, mano, só de XJ, tirando que também não aguenta, né, mano? Porque daí o pneu vai embora. Mas, Mike, tenta D, então, né, mano? Principal motivo também do carro, de eu ter comprado o carro, é porque meu pai, ele vai de bicicleta trabalhar, mano. Ou então ele vai de ônibus, porque minha mãe vai estar usando o carro dela, entendeu? Então, mano, agora dá pro meu pai usar tudo e ele trabalhar de moto. Não precisa ir de ônibus ou de bicicleta. E não é perto de casa, não é perto. Ele vai de bike falando que não dá em nada, mas é longe, mano. Ah, eu não gosto, né, mano? Então a tudezinha agora vai rachar grandão também. Vai pegar as mini interesseiras e vai levar meu pai pro trampo, olha que beleza. Tá entendendo, galera?
Multiplica, pai. Você é louco, cheiro. Chama no grau, filho. Vamos descer aqui o bagulho. Só que daí, né, tá descendo muito rápido. Não dá pra ver nada. Rapaziada, quem comprou camiseta do canal no Mercado Livre, houve um atraso, mano. Houve um atraso porque o Correio entrou de greve. O Correio entrou de greve, tá ligado? E acabou atrasando um monte de camiseta no bagulho, mano. Aí o pessoal tava bravo, mas não é minha culpa, mano. É foda depender de terceiros, entendeu? Não é minha culpa o bagulho. Rapaz, aqui tem uma molecadinha pra caralho, mano. O bagulho tá lutando, né? E a marcha já escapa de novo. Todo mundo quer cortar giro, sabe, bodega? Calma, rapaziada. Não gosto de sair cortando giro que nem um louco. Senão o motor não aguenta a cachoeira. Olha os pequenininhos ali. Tem choca. Vou dar um salve nesses moleques, rapaziada. Vamos dar um salvinho neles. Eles ficam muito felizes em ver nós. Eu gosto disso. E aí? Estourou o escapamento do slime lá? Estourou, tá tudo verde já. Nossa, mano, vou tirar uma foto. Tira. Acabou a bateria. Ixi, eu também tô sem. Nossa. Mas eu tô gravando, vou mandar um salve pra vocês lá no vídeo. Aí, beleza, você tá fazendo vídeo? Aham. Manda um salve. Beleza. Demorou? É nóis. Beleza? Beleza. Bom. Deixa eu ir lá, rapaziada. Pesado. Carinho desses aí não vale. Não tem dinheiro que paga. É verdade, galera? Um pouquinho corta mesmo. Você é louco, filho. Motoca tá berrando mais que as trombetas do... Não vai nem falar. Pesado. Desce que desce o bagulho, mano. É, galera, o bagulho é louco. Como eu tava falando das camisetas, então deu um BO lá e acabou atrasando. Então, se você comprou, mano, me desculpa, mas não é pra atrasar. Eu comprei um microfone pra você ter uma ideia. Eu tô usando o microfone do Bruno. O microfone do Bruno Garcia, que eu tô aqui. Que o meu eu comprei tem 2 semanas e ainda não chegou, porque o correio entrou de greve. Então até eu tô fudido nessa. Entendeu, rapaziada? O bagulho é louco, mano. É foda. Molecadinha ligadão nos vídeos, viu? Slime. Viu? Quando o cara, mano, olha pra você e dá risada, filho. Fica feliz em te ver, que você percebe. O cara sabe tudo que você postou na vida, mano. Esse tipo de fã, falar pra você, vale ouro, né, moleque? Vale ouro. Mas é um ouro que não vale dinheiro. Não é não? Agora, tio, vamos que vamos e vamos encerrar o vídeo. Porque senão vocês vão enjoar da minha voz. Tô tentando trazer vídeo meio-dia, todos os dias aí pra vocês. Hoje não deu. Que deu um monte de problema aí pra mim, rapaziada. E, sinceramente, eu ando meio pra baixo, assim, mano. Um tempo ruim vai passar, só uma fase. Quantos altos e baixos, né? Já não passou, não é mesmo, rapaziada? Foi coisa
coisa de canal, não. De coisa de visualização, esses cacete, não. É outros bagulho. Jota, o bagulho tá berrando muito, né, mano? Você é louco, nossa senhora. Deixa eu fechar a viseira aqui, que senão vai bater muito negócio no meu olho. E rapaziada, eu vou encerrando o vídeo por aqui, mano. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. Deixa o like, me segue no Instagram, se inscreve no canal. E até a próxima, hein? Valeu, fui!